Olá, meu irmão. Hoje, dia 24 de fevereiro, hoje é sexta-feira, depois das cinzas. Já estamos chegando aí no final de semana. Que bom passar essa semana com você, que bom ter esse momento de intimidade, né? Tem esses dias uma pessoa chegou para mim e falou: Padre, eu me sinto amigo do Senhor. O senhor nunca conversou comigo, mas é tanto tempo que eu já te escuto que eu já me sinto amigo. E eu fiquei tão feliz, porque, na verdade, esse programa vai conduzindo a uma intimidade mesmo, a termos uma proximidade, né? Então, assim, que você possa, né, viver essa intimidade comigo, mas ao mesmo tempo com a palavra, né? A palavra de Deus. Essa palavra precisa ser, né, íntima, né, de cabeceira mesmo. Às vezes tem gente que fala assim: Ah, padre, mas eu não leio a Bíblia. Eu falo: Meu irmão, se você já está assistindo o programa, você está tendo uma leitura. Lógico, de uma maneira mais dinamizada. A gente lê junto, a gente reflete junto. A palavra, ela entra aqui, ela vai para o teu coração, depois se transforma numa ação, né? Tem esse caminho, tá? Já é a leitura da palavra. E nada melhor do que termos essa alegria da liturgia diária, porque eu não fico somente com a missa do domingo. Tem muita gente que perde essa beleza porque só fica na missa do domingo. A palavra de Deus entra na vida dela só no domingo. Aqui é uma oportunidade para você, dia após dia, né, ter esse contato com a palavra. Então vamos lá. O Evangelho de hoje, de São Mateus, capítulo 9, versículos de 14 a 15. Né? Vamos iniciar. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Naquele tempo, os discípulos de João aproximaram-se de Jesus e perguntaram: Por que razão nós e os fariseus praticamos jejuns, mas os teus discípulos não? Disse-lhe Jesus: Por acaso os amigos do noivo podem estar de luto enquanto o noivo está com eles? Dias virão em que o noivo será tirado do meio deles. Então, sim, eles jejuarão. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Jesus, nesta palavra, ele não se coloca contra o jejum, né? Então, tem pessoas que falam: Ah, mas Jesus não pregava o jejum. Não. O jejum, ele nunca deixou de ser uma prática, né, religiosa. E o jejum não é uma prática somente da religião. Nós vamos ver muitas outras seitas ali que vão olhar ali para o jejum como uma forma mesmo de purificação, né? Então, o jejum, ele é uma forma de nos purificar. Mas, ao mesmo tempo, é uma forma de buscarmos o equilíbrio, é uma forma de nos mortificar, é uma forma de penitência. Sim. E por que que os discípulos de Jesus não faziam jejum? Porque Jesus estava com eles, né? E ele vai falar: Olha, dias virão em que eles, né, vão precisar jejuar. É quando eu não estiver mais ali fisicamente com eles. Dias em que nós estamos vivendo, né? Um dos pilares do tempo quaresmal é o jejum, né? Quando a gente pega a primeira leitura, o padre não vai lê-la, mas é do livro do profeta Isaías, né? A primeira leitura está dizendo: Olha, também não basta fazer jejum se todas as suas ações são erradas, né? Olha aqui, é porque ao mesmo tempo que jejuais, fazeis litígios e brigas e agressões impiedosas. Não façais jejum com esse espírito, se quereis que vosso pedido seja ouvido no céu. Né? Não façais. Então, tá, a pessoa chega no tempo quaresmal, nossa, vou fazer um jejum. Mas está fazendo um monte de maldade. Está vivendo um monte de crueldade. Não. Se você quer que o seu pedido seja ouvido no céu, né, você precisa também mudar as suas atitudes, né? E aí a gente entra na palavra de ontem, né? Olha, você vai ter que viver os mandamentos, você vai ter que seguir as leis, né, de Deus, você vai ter que amar a Deus,
ao próximo. Entende? Olha o que depois ele fala, né? Acaso é esse jejum que aprecio? Né? Acaso chama isso de jejum? Aí ele fala: acaso o jejum que prefiro não é outro? Quebrar as cadeias injustas, desligar as amarras do jugo, tornar livre os que estão detidos, romper todo tipo de sujeição? Não é repartir o pão com o faminto? Acolher em casa os pobres e peregrinos? Quando encontrares um nu, cobre-o e não desprezes a tua carne? Jesus, ele apresenta um jejum que precisa ser vivido com o compromisso da caridade. Você vê, olha aqui, está apresentado para nós jejum, caridade, né? Jejum e caridade. Então brilhará tua luz como a aurora e tua saúde há de recuperar-se mais depressa, né? À frente caminhará a tua justiça e a glória do Senhor te seguirá. Então invocarás o Senhor e ele te atenderá. Pedirás socorro e ele dirá: eis-me aqui. Preste bem atenção, porque nós vamos tendo o entendimento de que a nossa oração ela precisa ser transformada em obras também. A nossa oração ela precisa ali, né, ser se tornar visível. Eu não vou só orar, né? Mas eu não vou ali ficar eu vou ficar de braços cruzados. Não. Eu preciso ter uma vida de ação. Eu preciso ter obras. Qual obra que eu vou realizar de bondade? Qual obra que eu vou realizar ali para ajudar o próximo? Qual obra? Que obra que eu tenho? Né? Então, não é somente fazer o jejum. Não adianta fazer o jejum estando aí com muita coisa dentro de você, né, que tá, desculpe a palavra, né, mas tá podre. Tá podre. Eu preciso viver um jejum onde aquilo que eu tô buscando em Deus é aquilo que eu também estou oferecendo para Deus. Né? E aí a gente vai sair da hipocrisia, da incoerência, né? É um caminho quaresmal. Ó, já se passaram aí, né? Esse já é o segundo dia depois das cinzas, entende? Segundo dia depois das cinzas. Estamos aí nessa caminhada. Né? Eu não sei como que você está fazendo jejum, está fazendo oração, está fazendo a caridade. Então tá, a palavra está dizendo, ó, não é só isso. Não é só jejuar, orar e fazer a caridade. É conseguir tirar de dentro de você tudo aquilo que mudar em você, todas as atitudes que são, né, ruins. É isso que a palavra está colocando para você hoje. Senhor nosso Deus. Nos ajude nesse tempo quaresmal. Eu sei que o Senhor me concede 40 dias para que eu possa mudar em mim tantas coisas que precisam ser mudadas. Que eu consiga ser um homem, uma mulher mais caridoso, caridosa, mais orante, né? Mais piedoso. Que eu consiga viver os seus mandamentos. A prática do amor, o respeito ao próximo, que eu deixe para trás todas as atitudes minhas que levavam à morte, levavam à maldade, levavam ao pecado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Música